Tchau, amor. Boa sorte. Não se preocupa com nada. Sempre posso casar de novo. Uno, dos, oh my gosh, you like trying to make it scary. Câmera, filha. My friend, made you like a bowl, okay? Like a canyon bowl, okay? Bola de canhão. Like that. Arms straight. Estica o braço. And no brakes at all, okay? Não freia, não precisa frear. Look at the camera. Olha pra câmera aqui. Sem frear, filho, sem frear. Le llega, Romeo Lima, le llega Lima. My friends, don't do this. If you do this, you can spin around and get it stuck in the middle. Oh.
são mais perigosas, hein? Acho que as pessoas relaxam, não prestam mais atenção. Thank you. Here you are, my friend. E aí, gostaram? Não. Fala sério. Pura vida? Vocês não aproveitaram tudo. Vocês não pararam no meio. A Dura aproveitou 100%. Todas as modalidades. Se puxou, se puxou.